Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou dar algumas dicas das compras de supermercado. Quer saber? Vem comigo! Gente, a primeira dica é: antes de sair ao mercado, dê uma olhada na sua geladeira e no seu armário para você ver que realmente o que está precisando e o que não está precisando, para você não trazer coisa a mais. A segunda dica é a velha e conhecida lista. Faça uma lista do que você está precisando, ou seja, no celular ou no papel mesmo, escreva tudo que você está precisando. A terceira dica é promoções. Vá, veja lá no mercado que você está, onde tem a parte de promoções e veja se vale a pena ou não. O que vale a pena é você dar uma passadinha lá, porque às vezes você acaba perdendo muito de não ir. A quarta, é a quarta? Eu já perdi, que quarta aqui. A próxima é, faça um cardápio durante a semana. O que você vai fazer? Na segunda eu vou fazer isso, na terça aquilo, na quarta, para quando você for fazer, não tá faltando nada. E você já ter ido no supermercado e já tá lá, no seu armário, na sua geladeira, e não vai te deixar na mão. Uma das coisas importantes que você tem que ver quando você vai ver o que você tem no armário é a validade. Porque de repente você tem na sua casa, mas você vai, na hora de usar, a validade já era. Então, aí você vai ter que sair correndo com o carro, ir atrás do mercado, ou pedir para sua vizinha. Quem nunca? Outra coisa é você saber os dias do mercado que são de legumes, verduras e frutas, que é o dia que eles reabastecem e que tem lá. Então é muito legal porque existem também muitas promoções nesse dia. Ah, gente, ir com a barriga cheia, não vá com fome no supermercado, porque você vai gastar muito mais. Quando você vê, você já encheu o carrinho, porque você está com fome. Veja isso, quando você for, assim, você estiver saciada, aí você vai fazer o mercado, você vai gastar muito menos. Outra coisa, outra dica, gente, que eu queria dar para vocês é: sempre tenham no carro, quando vocês forem ao mercado, essa sacola térmica, que se você comprou um congelado, um pote de sorvete, já traz na sacola térmica, que daí demora mais o tempo de descongelamento dele, né? Conserva mais. E outra dica que eu dou também são essas caixas, ó. Caixas plásticas. Deixa dentro do carro, ó, que daí você faz as suas compras, pega as sacolas, põe dentro, já fica dentro do carro, mais fácil para você tirar e levar para dentro da sua casa, fica muito mais prático. Tá legal? Então tá legal, espero que vocês tenham gostado das dicas, dá um curtir para mim, se inscreva no meu canal e até quarta-feira que vem. Um beijo, tchau!